Você tá com pacote? Temos os números. Conclua a missão. Alto e claro. Pega! Moscou vai culpar os americanos por Yamantau. E o nosso trabalho com ele está quase concluído. A gente pode seguir. O que o Dragovich conseguiu com um ano de vida, a gente vai fazer com nações inteiras. O que a gente fizer em Verdansk vai abrir o caminho para a ascensão da grande Rússia. Boas-vindas ao treinamento de Warzone. No Warzone, todos os operadores são equipados com coletes blindados. Pega a blindagem da mesa. Coloca a blindagem pelo colete. Bom trabalho. Agora pega a munição. Pega a munição da mesa. Pega a munição, soldado. Preciso de baixo calibre. Vai até a próxima área. Acerte todos os alvos. Ótimo! Apoie a sua arma na cobertura. Agora acerte todos os alvos com a arma apoiada. Esse alvo tem blindagem. Presta atenção no som da blindagem quebrando. Muito bem. Ouviu isso? Significa que a arma já era. Apoiar a arma ajuda na estabilidade. Ajuda em distâncias médias e longas. Ótimo! Uma das melhores ferramentas que você tem é o mapa tático. No mapa tático, você encontrará missões opcionais, conhecidas como contratos. Complete contratos para ganhar recompensas para a sua equipe. Ótimo! Encontre e aceite o contrato. Vendedor aqui, se precisarem de equipamento. Alguém precisa disso?
Esquece isso! Use o seu minimapa e o mapa tático para achar e ativar o contrato. Encontre o tablet com o contrato. Alguém precisa disso? Esquece isso! Suprimentos prontos para coleta. Vai até a próxima área. O objetivo desse contrato é abrir 3 caixas com itens. Ao aceitar o contrato, suprimentos foram marcados no mapa para você. Ache e abra as caixas de suprimento. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Pegue o que quiser. Senão, eu vou ter que arrumar essa zona eu mesmo. Mostra. As caixas de suprimento produzem um som quando você se aproxima. Próximo objetivo localizado. É, você encontra itens como ninguém. Vai até a próxima área. Itens e dinheiro são geralmente encontrados dentro dos campos. Procure por dinheiro. O que dá para encontrar? Muito bem! Você pode encontrar dinheiro e itens dentro dos prédios. Procure dinheiro dentro dos prédios. Você pode encontrar dinheiro e itens dentro dos prédios. Ache mais dinheiro. Ótimo! Use dinheiro em estações de compra para comprar séries de baixas e itens especiais. Estações de compra estão marcadas no mapa tático. Bom trabalho! Estações de compra permitem que você traga companheiros de volta. Compre séries de baixas e mais. Compra um marcador de caixa de armamento. Compra um marcador de caixa de armamento. Use a estação de compra e compre um marcador de caixa de armamento. Muito bem! Agora solicita uma caixa de armamento e fica longe da fumaça. Caixas de armamento permitem a seleção do armamento completo. Uma caixa de armamento é o único jeito de obter vantagens e certos acessórios de armas no Battle Royale Warzone.
Ótimo! Compre mais equipamentos ou vá para a próxima área quando quiser. Ok, Kruger, pro chão. Quando seus companheiros são derrotados, você pode reviver eles se estiver perto. Se aproxime do companheiro para reanimar. Tô com você. Muito obrigado. Ótimo. Você pode marcar qualquer coisa para sua equipe. Marca uma blindagem para sua equipe. Seguindo. Entendido. Mostra pro companheiro onde está a blindagem. Seguindo. Entendido. Seguindo. Olhe pra blindagem. Entendido. E marque ela. Esquece isso. Blindagem corporal. Muito obrigado. Ótimo trabalho. Escolha um lugar e marque a localização dele. Seguindo. Entendido. Ótimo. Você também pode marcar áreas hostis para sua equipe. Marque os alvos como hostis. Inimigos na área! Entendido. Assim mesmo. Tem outro jeito de ajudar a sua equipe. Você pode soltar itens em seu inventário para a sua equipe. Isso que é trabalho em equipe. Cuidado com o trabalho em equipe. Você pode vencer. Muito bem. Corre para a extração. O seu próximo trabalho está esperando. Para a extração. O seu próximo trabalho está esperando. Na mosca.
Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Granada de luz saindo. Hora de trabalhar! Sobreviver vai garantir remobilização. Atenção! O seu aliado levou um sacode, voltando para a base. Acima.
Mas se você perder, já era. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Você vai morrer. Preparar para a remobilização. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima! Vante inimigo acima! Inimigo abatido! Pacote de ajuda marcado.
Alguém precisa disso? Saindo. Destino marcado. Eu dirijo. Marquei um lançador. Achei um fuzil de precisão. Marcando o contrato de caçada. Pega ele! Achei um contrato de procurado pra gente. Marcando coordenadas do ponto. Atenção!
Achei um contrato de procurado pra gente. Destino marcado. Marcando alvos, você tem permissão para atirar? Inimigos aqui!
seguindo. Pacote de ajuda. Realocando. Alguém precisa de máscara de gás? Seguindo. Seguindo. Realocando. Reposicionando. Thank you.
Barberg, hein, Schweinstein? Aê, tomaram um pau, filhos! Tomaram foi fácil. Tomaram um pau, Schweinstein. Meu cotoco sem braço. Falou, rapaz. Falou.